É, galera, segundo dia de pesca, 2 dias pescando, como vocês viram aí no início do vídeo. Hoje já é o segundo dia já. Eu queria fazer um vídeo mostrando um peixe. Pesquei ontem da manhã até o anoitecer e não peguei nada. Mas eu sou teimoso, queria abrir o vídeo mostrando um peixe para vocês, galera. Então, eu fiquei sabendo desse corguinho aqui, que era um corguinho bom. Aí eu vim conferir. Vim sozinho hoje. Meus parceiros não se animaram. Aí eu vim sozinho. Mas, galera, bora pro vídeo, vamos ver o que que vai dar. Primeiramente, bom dia, né? Que já é o segundo dia. Vou soltar esse nenenzinho lá. Foi embora. Acho que não apareceu direito, né? Então, tomara que dê um dia bom de pesca para nós. E queria agradecer a atenção de todos que curtem o nosso canal aí, gosta das pescarias. Um abraço a todos. Tamo junto, galera. Galera, tá saindo mais um ali. Pequenininho. Eu já peguei umas par dessas pequenininhas. Nem tava filmando, porque é muito pequena demais. Olha aí. Aqui, galera. Acompanhando dentro do saco de peixe. Desse. Sei lá como é que é o nome disso aqui. Enfim, tô guardando ele aqui. Pra elas, essas pequenininhas, estão incomodando demais. Aí eu, no final, vou soltar elas de volta. Macaquinho ali, galera, ó. Dele comer fruta ali. Ah, bicho danado. Sem vergonha. Ó, galera, um pequeno lambarizinho. Galera, ainda é piracema. Eu vou soltar esse cidadãozinho aqui, porque pra preservar, né, galera, pra nós ter mais peixe nesses rios aí, porque tá feio. Esse rio aqui tá horrível de peixe. Olha o bonitinho. Vai pra vida, coisa linda. Foi embora. Galera, troquei de lugar. Tá saindo uma bonitinha ali, galera. Tá brigando até bonito. Ah, aquele outro lugar lá tinha muita tilapinha pequena. E o solzão lá começou a rachar minha cabeça. Olha, esse aqui, esse é de um porte bom. Vem dar bonitona. Olha aí, gente. Top, top, top. Vou tirar ela pra cá antes que eu perca. Olha aí, gente, pra vocês verem melhor. Aqui tá ruim de filmar hoje, por causa que tem muito sol. Uma réstia tremenda aqui. Lugar pequeno, um corgo pequeno. Mas essa aqui eu vou levar embora. Valeu. Ô, bicho brabo, quase derrubou meu molinete dentro d'água. Ah, e não tem nem tamanho de gente. Olha, vem fazendo um piseiro que parece que é um peixe 50 quilos. Uma verdinha. Vamos ver se eu consigo pegar. Puxa, puxa. Oh, essa é boa. Pelo menos de briga. Ah, briga mesmo, bicho, velho.
É mais grandinha, só não é de porte pra levar pra casa. Ó, gente. Pequenininha. Vou largar ela ali. Vai embora. Ó a outra fazendo bagunça aqui. Vai com Deus. Vai ficar grande, vai chamar teu pai, vai chamar tua mãe. Galera, tô brigando com outra aqui. Parece que é boa. Não quer dar cara não. Rapaz. Olha. Rapaz, que grandona. Uia. Briga mesmo, bonitona. Tomara que não escapa. Faz hora que eu não pego mais nenhum. Eita, entorta bambu. Ah, meu chaveia. Briga. Quero ver se é espranchadona. Ah. Uhum. Canta, molinetinho. O molinetinho número 1, pequenininho, gente. É uma emoção danada. Troquei minhas linhas tudo para 0,18. Vamos ver se eu consigo erguer ela aqui. Ai. Erguei. Essa é bonita, gente. Olha o tamanho disso. Galera. E aí, gente? Ripeia, bicho velho. Olha, encheu a tela. Bichona bonita. Demorou, mas saiu uma bonitona. Olha aí. Tá pegando um sol ali, não tô vendo nada. Ah, aqui. Isso tá parecendo legal. Vou levar isso aqui pra casa também. Saindo alguma coisa aqui, galera. O que será que é? Ah, pegou pela pancinha. Ah. Pegou na pancinha da bichinha. Tá com a barriguinha cheia de comer massa também. Vai embora. Eu tinha dito antes. Aquelas pequenininhas lá eu soltei todas. Quando eu fui passar pra cá. Só tô levando as bitelinhas só. As duas monstrinhas aqui. Final de pescaria. Graças ao nosso bom Deus. Por misericórdia saiu tudo bem. Não aconteceu nada. Eu vim sozinho, né? E sozinho é meio complicado. Tem insetos. É perigoso. Então, o vídeo de hoje foi esse, né? Saiu duas belas tilápias aí. Eu não queria subir esse vídeo pro canal sem nenhum peixe. Então, desde já eu agradeço a todos que acompanharam esse vídeo. E quero voltar em uma outra ocasião aqui. Achei muito bonito esse lugarzinho aqui. Quero voltar com meus companheiros. Talvez meu filho, ou meu companheiro de pesca, meu sobrinho também. E a minha esposa, hoje ela ficou doida de vontade de vir pescar, mas hoje ainda é sexta. Daqui a pouquinho eu tenho que trabalhar, né? Pego as três. No começo eu tava lá daquele lado, de manhã. Aí esquentou o sol, eu corri pra cá. Só que daí quando eu já cheguei aqui, peguei aquelas duas bitelonas da tilápia, aí já não saiu mais. Findou. Parece que as tilápias, elas têm um horário. E elas pegam mais aí em torno de umas 8 até umas 11 horas. Depois já, agora já é quase meio-dia já. Então é isso aí, galera. Para você que gosta dos nossos vídeos assiste, e tá acompanhando nós aí, curte, compartilha. E você que é novo, se inscreve aí, dá aquela força pra gente. Deus abençoe a todos, fico todos com Deus. É nóis, tchau, obrigado.